Na 1754, Aruba está conhecendo seu primeiro colonista em persona de José Leyva Maduro. Está estabelecendo um mesmo entre outro em sua propriedade, oito cativo. No período de 1795, Aruba conta com mais ou menos 30 cativos. Na temporada aqui, a ideologia francesa de liberdade, igualdade e irmandade aplama a lei do Caribe, incluindo na Corsó, qual a 13 cune roupa e rebeldia de cativo na isla na região. Na Aruba, a rebeldia de Injan toma lugar em vez de cativo. Injan na parte norte da isla, alanta para contra a colonizadora. Ano depois, na 1796, Fort Saltman aguarda construir. E o sítio aqui aguarda usa, entre outros, como prisão e o lugar de castigo para cativo. Na 1824, o narrativo de Isla Inútil a cambia riba nos isla, ora que encontrar ouro na Aruba. Estruturação de negócio de escravidão na Aruba está em consequência riba cultura e tradição africana. Riba 7 de fevereiro de 1827, comandor Simon Plotz está introduzindo uma lei onde o tinco pede permisso e paga 1,50 para tocar tambu. É música que o cativo não estava a usar para divertição, expressão espiritual e para transmitir informação. Van der Plaats a introduzir a lei para descurajar tocamento de entretenimento salvaje e de música que está molesta. Marinero e negociante na de Aruba estava a trazer grupo de indian de tribo Wayu na nos isla para trazer como sirviente e ajudante de casa e negócio. A tribo estava procedente de La Guajira, Colômbia. Para lei, indian não tinha mais de guardo esclavizar. Pero na fevereiro de 1827, Simon Plaats tinha a notificação que tinha indian que estava a guardo tratar como cativo. Plaats tratará um registro e te registrar 51 indian. Riba 4 de janeiro de 1840, Martília Genoveva tabira é a primeira pessoa que o guardo registra den o registro de nascimento de cativo na Aruba. Den transcurso de anos, o negócio de escravidão cresce na Aruba e na 1844, nos isla a conhecer 504 cativo. O negócio de escravidão abira uma fonte de entrada importante para Aruba. Na 1849, a generar 2 gulden para cada cativo. E a entrada total de imposto de escravidão chega a um porcentagem de 20%. Na ano 1850, o porcentagem aumenta para 33,3%. Tem diferente história de resistência contra trato inhumano de esnan esclavizar, incluindo fordição de cativo. Na 1857, Shonan de cativo na Aruba escreve uma carta de protesta. Essa aqui riba maltrato severo cometi contra uma mulher cativo jovem como uma infração contra direito humano. Outro exemplo de resistência passiva da história de cativo Jan, que riba 20 de agosto de 1859 da desafiar a autoridade de polícia. Nenhum gente contra minha vontade por visa Kiko me porrasse, muito menos 30 de minha casa. Jan te recebi como castigo, 4 dias de trabalho obrigatório banda de caminho público. Na Aruba, também tem história de manumissão, é acto onde o chão está fazendo petição para a liberdade de seu cativo. Riba de 5 de março de 1861,
ta ejecuta e testament di viuda Iverts, den qual ta indica e deseo pa su cativo nan haya manumishon y es nan libera haya e fam e veron. Na 1861, Anastasia Helder tambe te recibi su carta di libertad por admira un copi di esaki na Archivo Nacional Aruba. Na 1862 ta publica e lei den Staatscourant holandês, cuta trata e suspensión di esclavitud riba e islenan holandês. Rei di Holanda ta bai de acuerdo cu e proposición pa abolir esclavitud e ta proclama cu dia pro mê di juli 1863. Esclavitud lo ta pa sempre quita for di corso e islenan dependiente. E shonan di ex cativo ta recibi pago. E na Aruba ta recibi un lista di cativo libera. Esnanco a recobrar na libertad, ta adquiri un fam. E na e forma aqui, fam nan novo na Aruba a original. E historia di esclavitud na Aruba ta uno intrínseco. E tinha história ainda pa explorar. Esclavitud, parte de nossa história.